Hello, jovem Jovelsons. Bora para mais uma play. Hello, jovem Juvenal. Bora fazer uma playzinha de COD Vanguarda. Novecentos e quinze, 1.500, difícil hoje, hein? Se o negócio termina em 3 dias, 2 dias, é 2 dias, cara. 2 dias e 15 horas. E aí, Gavi? Certo? Certo. Tava Tá no fazendo lobby? alta skill. É, não tá fazendo alta skill aí, o jogo crashou. Aí agora tem atualização. Mas tu tá no lobby não, né? Não, eu volto pro menu aqui. Tá terminando de atualizar aqui, já. Então Já vou jogar volto. uma enquanto isso. Aproveitei pegar água. Já volto. Eita, selecionou outro cartão, velho. Quero aquele lá. Zona de conflito ativada. Zona de conflito, proteja o objetivo. É hora de lutar de pé. Aqui é um povo espião nos interferindo. Eles estão passando a gente. Essas bombas inimigas chegando. Bosta, velho. Protejam-se, bombardeiros inimigos. Zona de conflito confirmada. Zona de conflito ativada. Zona de conflito é nossa. Thank you.
Aí, voltei. O inimigo capturou a zona de conflito. Pega a veneno de volta. Cara, essa live do X. 11h30. Ele colocou nos anúncios dele? Acho que não. Ele falou que tava entre 11 ou 11h30. Eu falei, porra, decide logo aí que eu te mando uma raid. Assim que você abrir. Aí ele falou, vai ser 11h30. As minhas lives eu vou fazer sexta, sábado e domingo só. Ah, mas aí, dá o isso. Oi? Aí, deixar... Não. Menos dias? É. Sexta, sábado e domingo, porque eu vou tentar gravar mais vídeos agora. Com a season nova do Fortnite. Vou fazer uns vídeos diários sobre as missões lá. Entendi. Acho que dá bom, hein? Ah, deve ser legal. Eu tenho que organizar as redes sociais também, em meios separados. Tipo, criar um e-mail pra cada grupo de rede, saca? Uhum. Aí, tipo, a minha conta que eu uso hoje no TikTok, que é só pra vídeo, só pra clipe, eu vou continuar postando só clipe lá, vou mudar o nome. E os negócios de tutorial de live, essas coisas, eu vou fazer outras contas, tá ligado? Uhum. É, principalmente depois que eu vi que no Gmail tem um jeito de você colocar vários e-mails dentro de um só, tá ligado? É, eu não queria fazer, mas tinha um pré-possível aqui. É, no próprio Gmail mesmo, você loga com as suas contas e consegue gerenciar tudo. No fim do ano eu não tinha parado com as lives? Uhum. Pra não voltar com isso, né? Porque às vezes tem horas que, pô, dá um desânimo tão sei grande. Hã? Sei bem como é isso. É, então. Desânimos. Aí eu vou só fazer sexta, sábado e domingo só pra não desanimar mais. Tô desanimando já de novo. Pra não querer parar, né? Uhum. Vai testar todo outras ano, coisas. Oi? Todo ano tem isso. Todo ano, é, pois é. Na verdade, é mais ou menos nessa época assim que eu já desanimo. Só que eu paro, aí chega no fim, aí eu falo assim, eu vou fazer até o fim do ano. Aí se não animar, eu paro. Dessa vez é verdade. Aí tudo é em janeiro. Voltei! Pois é. Então eu vou parar de fazer diário pra ver se eu não saturo também. E que muitas vezes também sempre jogando o mesmo jogo que tá acabando. É, exatamente. Quando? E tipo, não sei se você viu uns vídeos que eu fiz do Fortnite lá, montando uns super-heróizinho. Eu gostei pra caramba de editar aquilo, saca? De gravar e tal. Uhum. Eu só parei, só quebrou o ritmo o negócio do COD lá, o banimento. Aí quebrou meu ritmo, mas tava fazendo todo dia um, velho. Tava legal. Eu sabia que ia chegar no fim mesmo. Porque eu não ia conseguir mais pensar num boneco. Mas agora eu posso fazer aquele vídeo lá semanal. E um vídeo diário de mostrando as missões, como é que faz, tá ligado? É bacana.
Aí eu criei. Não sei se eu criei contas na, no Quai, TikTok. Tem até um Halo lá, uma rede que eu vi no, num compilado de vídeos do Facebook. Aí eu vi a marca d'água, eu baixei pra testar e tô achando interessante também. Esse Halo era do. Do cara do Orkut. Zona de conflito ativa. Ah, é? Se não me engano, era ela. Pode crer. Ele tinha criado um tempo e depois eu nunca mais fui nada. Nossa, é bem, bem legalzinho, viu? Eu criei lá. Oi? Não sei se eu tô tentando lembrar se eu criei alguma coisa. Mas ele é só um. Ele é só app, não é navegador não. Ele não. É só mobile. Será que é essa mesmo? Talvez eu queira alguma coisa de. Agora que você falou, é verdade, tem um. Tinha mesmo. Será que, o Orkut ainda tá no, Google? A Google tinha comprado, né? Não, o put o nome do cara, pô. Ah, não, não. Mas eu sei que a Google tinha comprado. Será? Acho que não, hein? Ah, porque... Na época, eu lembro que... Tinha... Ah, era ela. Agora eu não sei quanto que era. É, Google Plus. Confundindo. Não, o que acontece aqui é que eu... Alô. Alô, jovem. Acontece que a... Tchau. Alô. Ué. Desistiu da gente. Tô no lobby. Não, foi dois que conectou. Alô. É, não, foi o PH. Não foi o PH? Tá com problemas, PH? Você tem probleminha, PH? Não, que foi? Ah, que você saiu e voltou. Não, foi alguém que entrou em minha... É, então, é isso que eu tô dizendo, pô. Foi o Jubira, então. É que eu entrei aqui e não tinha ninguém. Aí eu vi você aparecendo agora. Mas foi dois connect. Mas foi um connect e um disconnect, na verdade. Aí depois um connect. Tem uma atualização aqui, ó. E aí, PHzinho? Ô, PHzinho, tava jogando no que tal Dia das Bruxas, é? Dia das Bruxas? É? Era um no que tal diferente? Tava jogando Cold War? Ou não? Mas nem é outubro. Tu jogou um mapa de no que tal diferente hoje? Agora? Não. Depois olha a print lá no Battle.net como que tava aparecendo. Mandou aonde? No Telegram. Tá logado no game já? Vou entrar agora, tá atualizando. Pode ir um aí que eu tô passando. Quer jogar que mapa, Gabi? Ah, pode ser o Ship House, que é pequenininho, né? E é, gente... eu quero fazer os headshots. É, 930, ver. Porra, velho. Agora, pra chegar no 1500, vai demorar, hein? Pô, parece que o Cold War voltou ao normal. Parou aqueles bugs? Não levei nenhum hoje. Aqueles... Esses updatezinhos que eles dão é sempre pra arrumar alguma coisa. Aí depois eles lançam um update que quebra de novo. Teve um tempo que eu fui jogar com o Fed. E toda vez que a gente ia jogar, jogava uma partida e o jogo crashava. Aí a gente ficou procurando solução e tal. No outro dia eles lançaram um updatezinho do jeito que saiu de hoje.
e resolveu, tá ligado? Eu já entrei desanimado, não vai dar pra jogar nem umas duas. É, foda, né, véi? Aí deu. É bom pra relaxar aqui de novo. Nossa, o gameplay do Cold War é bom demais. Não tem como voltar agora. Dominando o Baker. Pra mim ele tá em primeiro dos coisões. Baker tá no papo. Tô de olho em você. Estamos na cacarilha da Godin. De uma arma que presta, né? É. 12. Não é de meia dúzia. Eu tentei jogar de 12 e foi só tristeza e desilusão. Engraçado, porque os caras conseguem matar uma tristeza, agora vai não jogar. Abriu, acho que eu terminei. Agora. Caralho. Ah, eu acho que eu vou formatar meu PC. Meu Deus. Também. Todo dia é isso, Kevin. Também vou formatar meu. Algum dia eu vou. Eu tenho que fazer backup do OBS, hein. Vocês geralmente, vocês formatam quando tá como? Quando tá o quê? Quando ele tá como? Quando o PC tá como? Muito lento? Muito lento, travando muito. E... eu acho que tem que fazer uma limpeza também já, velho. Eu tô tentando manter 3 em 3 meses, mas não dá trabalho de nada, velho. Faz muito tempo que eu preciso formatar. Desde quando eu conheço o Gabi, que ele fala em formatar o PC dele. Ele deve ter caixa de 2010. Aí ele fala assim: fim do ano, formato. Mas é foda, eu, né, Gabi? Eu tenho um papo de instalar tudo de novo. Pra vocês, aquela formatação que deixa os aplicativos no server? Não, pô. E zerar tudo. Vocês usam o original, né? Eu uso. Quando eu vou formatar a PH, aí tem o processo de backup, entendeu? Aí que nossa, é foda. Pra você que tem 100, 4 mil tera. Não. Mas primeiro. Existe no meu PC tem um HD de games que eu tô começando a considerar formatar ele, velho. Primeiro, deletar todos os games, formatar ele. Normalmente eu não formato o onde fica os games, saca? Mas eu acho que tá na hora já, hein? É que nem o meu aqui. Eu tenho o HD da empresa, né? Eu queria formatar ele também.
Mas bateu uma preguiça, né? É, não, com certeza. Fazer. Okay, o da empresa tá de boa porque tá tudo no Google Drive, né? Então é só você botar lá pra baixar, ele faz o serviço. Mas. Nossa. Separar os arquivos e vai. Ah, pô. Não tô afim mais não. Eu não tenho dinheiro pra pagar pra alguém, então. Não dá. É isso, pede com fé. Gabi, você é empresário, Gabi. Ah, isso aí foi uma coisa boa. Dá pra fazer backup os cabos aí e cobra o oi da cara também? Não sei. Deveria. Se não cobra, deveria. Nunca. É uma porra. Eu nunca mandei formatar. Nem eu. Eu lembro quando chegou meu... Quando eu comprei meu PC, meu primeiro, novinho, velho. Eu comprei com Linux, que era mais barato. E porque eu gostava também do sistema. Só que aí eu queria jogar, não tinha jogos. Que eu tinha o CD. Oi? Você fez a coisa mais sensata. Desinstalar o Linux. É. Na verdade. O Linux que vem é bem, bem zoadão mesmo, sabe? Uhum. Todo jeito você tem que formatar e colocar um que preste. Eu só vi Linux uma vez na minha vida, foi na escola. Então, aí tipo assim, aí vai vendo. Primeiro dia do PC, aí eu tinha uns CDs lá do GTA San Andreas e do Need for Speed Underground 2. Tá culpado é. Aí, Linux, né? Tentei, coloquei lá, não deu certo, não sabia nem como que era. Aí, que eu fiz? Peguei um CDzão do Windows XP que eu tinha, formatei. E tipo, no PC ele mandava um CD de recover, saca? De recuperação do Linux. Aí, eu peguei e instalei o Windows. Aí não funcionava áudio, não funcionava os negócios, eu falei, beleza, fodeu, meu, não funciona. aí eu peguei o CD de recuperação, rodei e não funcionou também. Eu falei, beleza, fodeu, agora fodeu. Porque o CD de recuperação, ele só funcionava se o sistema tivesse com problema, não deletado, tá ligado? Aí... Vai, já tá on, já pega. Aí, convida de novo. Só que como eu tava estudando. Como eu tava fazendo curso na época de Linux, eu tinha vários CDs de Linux, tá ligado? No coisa. Aí eu peguei e instalei o Chromium e segui a vida. Só que aí, é claro, esses CDs aí que me passou foi um colega, né? Aí eu falei pra ele, ele falou assim, não, cara, ele falou assim, falta colocar, não funcionou porque tem os drivers de áudio, os drivers de não sei o que, tá ligado? Aí ele falou assim, vê lá se no teu computador não veio junto um CD, se veio é aquele CD lá. Aí eu falei, porque naquela época não tinha internet, viu, pega, não dá pra ficar exatamente. Aí... Cara, isso é 2007, mas o Brasil tinha, mas eu não tinha internet. Cancela aí que o Jubiro entrou. Entrou? Entrou aonde? Aqui no chat. Alô, Jubira? Tô ouvindo ele, não? Sim. Aí, Leão. Ô, brabo. Foi tu que tinha entrado mais cedo aqui? Oh. Na cal, Jubira? Vixe, Maria, como é? Começou. Eu fui entrar, mas daí eu fui tomar banho. Entendi. Foi tirar o glitter, né, do corpo. Pô, bane o PH aí, na moral. Todo dia é isso. Ele usa purpurina, ó. Ah, acho que eu vou sair fora. Imagina quando o papel higiênico dele.
Todo colorido, né? Isso. Não, você imagina isso. Você imagina o jeito que, tipo, quando eu estudava. Qualquer um que ia com camiseta de rock ou gostava de rock, era só esse tipo de bullying aí, ó. Fala, eu fala. Né? Eu usava camisa de rock até um tempo desse. Eu tenho a camisa do Black Sabbath lá, os caras ficavam dizendo que era do demônio. Do quê? Black Sabbath. Black Sabbath? Ainda hoje eu tenho ela, Acabou? Na escola, acabou, pô. Tô te esperando. É que eu não consigo te convidar, não sei porquê. É, tá carregando o jogo, pode ir. Tá. Agora. Tenta seguir aí, que eu tô configurando a arma aqui. Black só bate. Black Sabbath e Slipknot eram as camisas mais tryhard. Só os fedidos. Tinha umas 300 camisas do Slipknot. Eu tinha um que tinha aquele símbolozão da estrela nas costas. Prago, tive também. Umas 3 daquela lá. Minha que tem agora tá só o pó. 30 conto? Filho, barato. Aqui é 30 conto essas camisas de rock. Hoje em dia barato, é que aqui é 60 conto. Tipo, na época eu lembro que era 50. Hoje deve estar mais caro, eu acho. Na JP vendia, brabos. Altas camisetas. Cortei da hora. Tudo e fiz camiseta. Vou colocar o modo aleatório lá pra nós. Oh, quero zerar minha SMG. Cara, tava 820 headshots na hora que eu olhei, agora tá 948. Eu fiquei há um bom tempinho jogando aqui. Aproveitei pra configurar o... Tentar, né, achar um jeito de parar de travar o Vanguard. Estranho demais isso. Mas eu decidi... O negócio tá travando também, essa porra. Eu decidi que eu vou formatar o PC, cara. Porque não é só o Vanguard. Até o... O Fortnite tava meio estranho também. Ixi. Não, o Fortnite, ele aconteceu um negócio meio esquisito hoje. E eu loguei nele, o gráfico tava bonitão e tudo travando. Eu falei, carai, que porra é essa? Aí eu fui olhar, parece que eles... Eu tive a impressão que eles adicionaram uns recursos de gráfico lá e ativou tudo no máximo os negócios. Aí eu tirei algumas coisas e o jogo ficou... Mano, ficou muito bonito e rodando de boa, saca? Depois que eu tirei uns negócios. Mas olha a diferença. No Fortnite você mexe e você vê o resultado. Aqui não, velho. Aqui é só tristeza e desilusão. Que se você colocar o gráfico no máximo, no ruim, fica a mesma coisa. É. O BG parou de travar. Cara, parou um pouco. Ainda trava um pouquinho, mas não tanto quanto era antes. Sim, deixa eu dizer um negócio a tu que tem um PS3. Quando tu for ligar ele, algum dia que tu for ligar, tu não clica em atualizar. Certo. Porque apareceu uma atualização aí que pra nós que tem desbloqueado, se botar atualizar, perde tudo. Entendi. Mas eu não tenho desbloqueado. Se tu disse que tem um jogo... Alice é rico. Eu tenho o quê? Tu falou que tem um bocado de jogo na memória? Eu original, tinha. Né, filho? Tá, eu tinha. Ah, tu deixou ele original depois. Isso, exatamente. Ah, tá certo. Porque, tipo assim, por exemplo... Quando eu jogava com ele... Quando eu comprei ele, não tinha nenhum... Eu não tinha nenhum game, tá ligado? Uhum. Então eu meti os piratendas. Mas mesmo assim ele tá na original, tu vai ter aí, que depois... Aham, eu tô ligado, essa atualização aí cagou tudo. Nossa, ficou horrível. Dude. Mas honestamente eu nem tenho plano de conectar ele online, saca?
segurança é nossa! Sem fraquejar! Aqui é um contra-espião nos interferindo! Oxi, roubaram minha kill! O negócio do QR Code lá, tu ficou ligado já. Do PS3? Sim. Eu não cheguei a ver não direito, não. É que é agora pra você conseguir logar na sua conta original. Tem que pegar um código lá na porta da Playstation. Caralho, que bosta, hein? Tipo uma nova senha. Nossa, uhum. Vamos lá. Se lasque, o pessoal do PlayStation tem que se fuder mesmo. Que isso, Gabin? Fuder mesmo. O sonista tem que se lascar, mas quem tem PlayStation também tem que se lascar, né, Gabin? Como que o jeito que a gente jogava com o Code Ghost, cara? Muito bom. Code Ghost? Code Ghost tem no PC, pô. É. Mas não tem gente online. Ah, ok. Gostei, Stan. E tu consegue jogar online no Piratão, hein? Consigo. Eu desligo. Quando eu vou jogar, eu desligo o negócio pirata, tá vendo? Ah, entendi. Desligo ele, aí deixo ele desligado. Ele joga. Aí quando for jogar o jogo piratão, ligo. E sai da PSN. Uhum. Eles têm contra-reconhecimento no céu. Ah. Corninho. E aí, Glu-Glu, tudo bom? Perdendo o objetivo, Baker. E aí, Glu-Glu? Desliga a pirataria, é, você viu? PH, né? PH e as tecnologias da Atalaia Santo Antônio. Mas, é, o que ele quer dizer é que... Vou assistir Netflix assim. Vou jogar original, cara. O que ele quer dizer é que, tipo... É, ele não acessa o esquema do desbloqueio na hora. Tirei 10, 100% pirata. Exatamente. Aí ele desativa algum esquema lá. Aí ele acessa o Big Nights. Então, PH, o que acontece? Quando eu conheci a Steam... Eu desisti de pegar os negócios que eram tão baratinhos os jogos, tá ligado? Pois é, o GBE, cara. Ainda assim, mesmo os jogos saindo caro, eu não ligo tanto pra jogos de lançamento, então... Não ligava antes, nunca liguei. Só um GTAzão, talvez... Os caras tão safados do PlayStation que aquele código BO2, o antigão, tá 380. É foda. O Borderlands 2. Na Steam você pega ele por 5 conto, na PSN é 400 e pouco do Play 3 que eu tinha visto. Não sei se tá assim ainda, mas deve tá. É, eu vi a última vez que eu vi faz muitos anos, então... É porque daqui eu dei uma fechar a loja e não baixa o preço nem a pau. É. Tento comprar na Shopee uns baratos, né? Aquele lá que tu tava achando, eu achei por R$14, que tu tava falando naquele dia do... FIFA 14? Da Copa do Mundo. FIFA 14. 14, né? É. Ah, que filha da puta. O Gabi tem o FIFA da Copa do Mundo, não tem, Gabi? Tem todos os FIFAs. Ih, o Gabi é FIFA. É fifeiro. Outra coisa que eu quero que se lasque é fifeiro.
Que isso? O cara falou junto com os PlayStation dele. E os cachêista também. Ô, eu tava vendo um negócio lá que eu achei engraçado, velho. É. O Street Fighter V vai sair pra PS4, PS5, PC e Xbox Series. O Xbox One não tá incluso, tá ligado? Não vai ter. Aí o cara reclamando, porra. Comprei um Xbox, o Xbox One X e não vai ter, velho. Aí eu falei, vai lá, trouxa. Falei, não, pensei assim, né? Tipo, os caras lançaram o monstro, lembra disso? Os caras falavam, o monstro, com o Xbox novo lá. Tô dando risada. Ele morre dizendo que o bicho é melhor que o PC. Louco, seu filho da puta. Ah, bunda. Os caras anunciaram que o Homem-Aranha Miles Morales também vai vir pra PC, velho. Tem nem qual é esse. Oi? Sim. Não tem data. Não, é. A data é entre setembro e final do ano. É, no trailer tinha lá. Ah, tinha no trailer. Pode crer. É que eu vi a galera só falando do primeiro. É, o segundo eu não sei se é. Esse do Miles Morales é bom, não. Mas se for igual o primeiro é bom. O primeiro eu gostei. A galera fala bem, eu não sei não, que eu não joguei nenhum dos dois. É, parece uma coisa, só que muda a skin do cara. Será que é isso? Mas foi isso, hein? Não sei. Não sei. Tô falando. Desce o combate, né? Aquele é. Ele é moreno, né? Isso. É. Negro, né? É do universo paralelo. Eu acho que é isso. Eu não manjo muito, não. Mas não sei se... Será que não muda nada? Eu vou esperar sair na app. Grátis. Ah, esse é o meu. Eu não vou comprar porra nenhuma, não. Gabi, você tem que ajudar a Sony, Gabi. Quero que a Sony se lasque. Calma, Gabi. E a hora que sair na época eu vou estar dando risada. Esses cachorros aí, velho. Matei dois cachorros. Headshot no cachorro conta, será? Podia, né? O arrombado coloca desafio de matar deitado, velho. Tomar no cu, mano. Os caras que fazem desafio aqui desse jogo. Sniper? Não, é o teco-teco lá. Ah. Matar deitado, velho. Puta que pariu. É uma missão? É skin pra desbloquear. É. Que bosta, hein? As sniper tem também. Cadê a SMG? É, caralho, é por isso que tem esse monte de doente deitado no mapa? É? Sim. Meu Deus, cara. E tem um aqui que matar, prendendo a respiração, velho. Já matei um monte aí foi o que 10. Isso aí foi o que mais me... Esse aí é o mais chato, tá? De todas as armas. Nossa, velho. Já achava da SMG lá matar agachado ruim, pelo menos era agachado, né? Agora deitado é foda. É, deitado é... Quantas kills deitados são? Deve ser 100. 30, eu acho. Na Teco-Teco é 30. Mas parece que é 200, porque não... Puta que pariu. Você pode tentar isso no Warzone, será? No saque? É, pode ser. Toma, o cara meteu um V2. O cara pegou aí, no... Tá aqui, enfim, pelo menos. Não, esse mapa é cansado, velho. Não sei se vocês gostam. É, deixa que para, pelo amor de Deus, velho. Fiquei rodeando o mapa, matei 11 caras, velho. É, eu nem sei quantos caras que eu matei.
Não achava pior... ninguém, não que eu achava, morria. É, então, o cara deitado, o cara todo em posição de cagar, é uns fila da puta, bicho. Foda. Eu fiz 24 kills. Isso é metade. Fiz 11 e morri 27. Cara, eu top. Pensei que eu tava em último aí no time. Se esse BM é meio de furo, foda, velho. Falta pouco, hein? Falta pouco. Já volto. Deixa eu ver, Gabi, quanto é que falta. Caralho, 962. Tava 960 aquela hora? Você vê como foi a qualidade. Puta que pariu, bora jogar Shoot House mesmo, velho. Foi qualidade esse play. É que aquele mapa lá é bom e ruim ao mesmo tempo. Pera aí. E se eu colocar... Tem uma playlist de ritmo mais rápido, não tem? Aí evita esses mapas podre aí. Ó, 6v6. Eu acho que tem. Puta que pariu. Vai nesse mapa aí? Pode ser, esse aqui. Vamos ver a tristeza. Nível 90, PH. Nível 90 do passe. Sim. Eu acho que o PH saiu. Não aqui da Play. Ele falou, ele falou que foi fazer não sei o que ali. Entendi. Até que eu não entendi o que ele tinha falado. Só entendi ele. Ele falou, vou fazer uma coisa ali. E é isso aí. PH ele não fala, ele chia e ninguém entende porra nenhuma. É um mapa novo. É mesmo, hein? Voltou. Nas costas. Nasceu nas costas. Nasceu aqui. Sou eu, rapariga do beco. Estamos com uma vantagem. Esse pau tá aí na frente, ó. Safado. Ai. Foco. Tá bom, pega, tem na sua frente. Botei na 1. Voltou pra trás. Combate no rio. Tá mal lagado aqui. Dá pra ir. Headshot. Tá correndo pro outro lado, seu Lázaro. Deixa eu ver, não. Oxi. Olha o cara aí! O PH. Oi, é esse cara! Esse cara sou eu. Tá. Ui, é quase saí do mapa. Tá ali, não dá pena. Tá aí atrás aí. Do outro lado respawn, virou. Oh, meu Deus do céu. Respawn bugado da P. É, por isso que é bom esse repasse de informação. Tá nascendo desse lado aí, né? Mano, meteu. Ah, mano, como é que esse cara sabia que eu tava ali? Ah, pulou de escalão, ganha tudo. Ah!
eu... Beleza, eu só tô nas costas. Ah, mano. Mano, esse cara tá campeando dentro de um lugar que eu nem sabia que existia ali, ó. Numa caverna. É bom, né? É bom, né? Tô safado. Virou, virou, pessoal. Da puta, vagabundo. Ah, bosta. Ah. E aí, Coquinha? E aí, Coquinha? Como é que você tá, Coquinha? Tá foda, hein? Você tá bom, mano? Melhorou? Tô ajudando. Logo aqui. O Coquinha tava ruim? Ele tava... Costa. Ele tava com gripe. Febre. Dor na bunda. Depois que o Coquinha me stalkeou, eu ganhei 1000 seguidores lá no Facebook. Tava sem gás, né, Coquinha? Caralho. Coquinha é influencer, então. É. Não é. Olha esse escudo dele, filho de rapariga. Estamos com a vantagem. Mano. Já acabou. Virou. Alvante. Ficou bem mesmo. Percebi. Eu achei que ia vir em mim. Eles têm um pacote de ajuda a caminho. Mata a cara. Ele voltou mesmo. Melhor? Tá bom. Ah, a garganta ruim, né? Pode crer. Faz o seguinte, Coca. Fala assim do Coca não, viu? Faz o seguinte, Coca. Vou te dar uma cal. Pega uma banda de limão. Foi o Gabi que me deu essa receita aí, que é, tem que ser limão biriguiense. Mas uma banda é aí essa é quando é banana, não é? Oi? Não, vai, continua. Banda não é penca não, caralho? Pega uma o quê? A metade de limão, o Gabi falou banda. É, o Gabi, sei lá o que o Gabi tá falando. Eu tô atrapalhando ele. É, o Gabi é um inútil mesmo, bicho. Pega uma banda. Vem pro lobby. Pega metade de um limão. Aí você pega meia xícara de café. Café quente, sem leite, só o cafezão, açúcar. Espreme e manda pra dentro. De uma vez. E só esperar o milagre. Não, o certo é você degustar. Você tem que tomar bem tranquilo. Até o final, tá? Sem açúcar. Quer ficar bom tomar uma lapada de cachaça de mel com limão. Ele falou que tomou uma coquinha já tá melhor, ele disse. Cachaça de mel e limão. No outro dia ele tá com o bicho pulsando. No caixão, né? Vai ter mais problema, porque o bichinho vai estar com outros problemas, né? Vai estar a garganta mais doendo. Nada, só baixa uma dose. Se ele não acordar bom no outro dia, ele morre. Isso. Isso. Aqui os vai. Os vai fazer. Botar uma lapada de limão com cachaça. De mel. Cara, como é que configurava o ritmo da... Aqui, ó. É Blitz, né? Ritmo... De festa. É ritmo de festa. Blitz é o que tem mais gente, né?
É o que tem Alô? Mais gente e aí qual quem? É o que tem mais gente. É o que tem mais gente e. E mais rápido, né? É. Esse é aí que nós queremos. Rapaz. Ô, Coquinho, tá ouvindo? Top. Bravo. Coquinho, meu fã. Não posso falar com você, não. Não sou digno. Não dá também. Você sempre será um arrombado. Aí, PH, tô no nível 90, PH. Não importa, não terminou. Me aguarde, PH, me aguarde. Então, né? Ó, pelo nível que eu tô aqui, eu já tinha terminado as 4 vezes. Sim. Lembra que eu falei? Lembra que eu falei o nível lá que eu achei que eu tinha chegado nos 400? Na verdade, eu tava chegando nos 700 já, velho, naquela season, na última season do Cold War, eu acho. Não. Era só tristeza, hein? Oi? Tá que tu ficou me zoando? É. Bombado. Naqui eu comecei, né? Porque nas outras seguintes, eu continuei normal. The zoeira never ends. Ah, esse aqui eu vou camperar porque eu preciso fazer as missões. Esse mapa é muito ruim. Sério? Esse mapa eu gosto, velho. É bom. Esse mapa não é tão ruim, não. Você enxerga, você é seu vagabundo. Ó, um HS já pra vocês. Foi eu. Por segundo, né? Né? Ah, mas não sobe aqui. Né? Então, já voltei. Alô? Alô? É a maconha. Alô? Queria informar que chegou o supositório. Eita. Pegou a pamonha. Alô? Alô? Os caras não deixam posicionar pra matar ele. Na moral, velho, esse bagulho de prender respiração por aí, velho, triste. Chegou errado. O cara tem que puxar o ar primeiro, se... O cara tem não, que puxar o ar primeiro para coisar, porque já não... Que chique. Chega... Existe chique já no, chegou... no meu controle, não? Ah, eu tô no controle. Não, tipo assim, é igual, você tem que segurar a respiração antes de atirar. Quando você vê o cara. Eu coloquei aquele bagulho de... ter mais fôlego, é. Mano, não tô achando ninguém. Tem um cara aí na torre aí, quem tá na torre? Salvei sua vida, Coquinha. Não salvou a minha. É, eu só podia salvar um só. Porra. Tem que me ajudar, hein. Nossa, tá me zoando até agora há pouco. É verdade. Ah, então vou continuar só. Então, chegou a é que a gente descobriu que o Jubira, ele tem umas calças coloridas do Restart. E ele é fãzão. Aí a gente tava zoando isso, entendeu? Ele falou que... Agora esse que ele tem. Não aprendeu, não, ó, que de filmação da cadeia. PH, o Gabi, o. Ele tava dizendo aqui mais cedo. Processa lá, importa. Que é uma pena que o Restart acabou, que agora ele tem dinheiro pra ir no show e tudo, saca? Ele falou certo, filmação é. Eu viro desse tamanho mesmo. Com a calça rosa, menino, de irmã dele, viu? Ele ficou calado porque ele ficou se olhando, imaginando pra cá. Não, tava matando o cara aqui, caralho.
Mas esse... Esse aqui? Robô, hein? Tá aqui atrás. Ah, morri também. É que tinha dos dois lados, não sei se era tu ali. Tem um cara nas suas costas aqui que tá no telhado, morreu. Salve aí, Gabi. Pode ter deixado o cara finalizar, oh, porra. Nossa. Perdeu a chance, hein, Gilbino. É, perdeu deixado. Nossa! Não. Meti um tiro, mano, eu tirei varado num lugar ali, totalmente aleatório, e matei um cara. Se o cara telou, me denunciou agora. Dei 15, prendendo a inspiração. Avião de reconhecimento pronto. Posta aí, meu não querido. Esse maluco aí tá na vida. Ei, isso aí, né, tá na Disney. Cai no tanque aí, ó. Vamos me cobrar aqui. Morte. Você é um picou inimigo, avistado. Bombas inimigas chegando. Baixa negada, mas não é o fim da linha. Tá boa apenas. Matei um aqui, ó. É, velho. Faz a play, pô. É, não precisa, precisa concentrar nisso, não. Não? Ah, faz essa missão aí. Eu tô... Eu sempre miro... Oi? Tá no regimento, tá. Convidei ele ontem. Ontem, quer dizer. Exatamente. Tá no cu do Ares? Um só, tá? É um cu só. É um cu só, que é o do Jubilho. Na verdade, é o cabeça que é o criador, idealizador e fornecedor. Fornecedor... É um cu do cabelo. O poder tá todo expandido. Isso, exatamente. doido. O CH tá apavorado aqui. Caralho. Como subiu, cheirou meu rastro. Tinha que colocar outro aqui, ó, do lado. Era. Mas não dá, né? Não. Porra! Essa mira de cego também, 80x. Ah! Pega! O cara tá do lado, você não matou? Ele esperou ele me matar. Olha ele pegar, velho. Ele esperou eu matar. Olha ele. Boa, PH. A liderança é nossa. Deixa eu te matar esse trouxa que tá me atrapalhando. Tem cara ali com queima, queima, Jeová. Morri. Morri não. Não, eu sou brabo. Tem cara aí, tem cara aí. Tem cara aí, não, aí não. Eu não sei nem com quem tu tá falando, Jubi, não. Era com você mesmo, seu safado. Oxi! Ai, colega, perdido. Era comigo? Era com você. Você passou na minha frente, é porque eu li o nick, né? É, mas você falou que tem cara aí e não falou o nome? Na minha tela tem o nick dos caras. Na tela tu tem que ter glitter, não, Dudu. Ah, olha! Mano, tô matando os caras.
um lugar totalmente aleatório. Achei que era uma coisa aqui. Olha o Gabi com seu skin padrão. Cai atrás aí, Ares. Ah, agora sim. Eu atirei nele, hein? Mas não morreu. Ah, morri. Perdemos a liderança. Foco! Na torre. Dando a volta? Tá dando a volta mesmo aí. Eu tiro vara aqui, ó. A torre ainda tem. Ah, tem cara nas costas, mano. Aí. Cuidado. A galera tá no telhadinho da casa, hein? O cara me matou de lado. Ah. Tá na torre lá ainda, esse safado. Morreu já, parou. Vai tirar mais sniper aqui. Vara. Acho que é a minha, hein? Tá ruim? Quanto que tava? 863, agora? Né? É. Isso tudo. Tá devagar, era pra gente ter feito 1000 ontem. 800 ou 900? 900. É 900. Brabo. Ó. Um pra cada aí, show. Pra mortar apenas um resto. Aí, ó, show. Beleza. Ixi. Começou. Ficou só eu e o Coca. É. 996, ó, foi boa, hein? Eu vou colocar um chipmunt pra nós um pouquinho. Convidei. Sai fora, mano. Porra de hack, meu, nem... Vai, o Braz vai ser banido de novo. Quem... Tava usando isso aí, já. Quem tiver aí, me avisa que eu já vou... desfazer na amizade. Ai, cara. Você paga o jogo? Ah, então vai se lascar. Faz no Warzone. Não dá. Acho que é só nesse coisa aqui. É só aqui, né? É, eu acho que é. Pô, pro cara matar de 2000 headshots no Warzone, o cara... Dá uns 8 meses. Cara, é só jogar o saque. Saquei. Sacou? Ih, rapaz. Não foi possível acessar serviços online em razão... Caneda alguma coisa. Batonet offline. Ai, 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 vou te contar, cara.
deu ruim aí. Cara, o jogo fechou, o batonete caiu e agora o OBS acabou de crashar, velho. OBS crashed. Se eu clicar sim ou não, ele fecha o OBS. Eu vou deixar essa mensagem assim. Bizarro, né? É, já aconteceu antes, tá ligado? Esse negócio do OBS crashar e tal. Tá na hora de formatar mesmo, hein? Só que da vez que aconteceu, eu falei assim, e se eu não fechar, e se eu não apertar nenhuma das opções, o que que acontece? Aí eu continuei minha live normal. Quando der 11h30 eu vou passar a raid pro Xisco. Foquinha tá aí. Alô. Acho que entrou. Você ganha arrombado. Você não pode se juntar a esta sessão de particular do líder do grupo. Peraí, deixa eu fazer. Tá com pronto apertado? Entrei, valeu. Deixa eu ver quanto que falta, mano. Ainda falta muitos ainda pra essa porra. Dez baixa mirando. Mira rápida. Tramontina. Ixi, ainda falta 27, velho. Nossa. É, essa skin do coisa é vesga, mano. Skin de quem? A skin, quem tá aí com a skin da Polina aí? Parece que a cara ela tá com os olhos bugados. É verdade! Bugado. Tá bugado, tá vesga, tá vesga. Parece mesmo que ela tá vesga. Ela... Caralho. É, mas isso é estranho mesmo, porque até na... Quando você ganha, aparece o vídeo lá, tá estranho. Vocês vão ver o que é servidor bom. Patrulha, captura e objetivo. Vi que vai sair brabo. A escolha é sua, soldado. Tem uma nova zona de. Vagabundo camperando aí, né? Também camperando aí, né, seu vagabundo? Você também camperando aí, né, vagabundo? Vante, ó o Vante. Avião de reconhecimento para. Não! Ai, velho, faltava um pro cachorro, vagabundo. Camperando aí, não me deu nada. Ah, será que vai ter um cara deitado? Tem um cara deitado no corredor aí, ó. Aqui, vou botar a cara. Matei. Ah, no fim. Dei headshot nele. Na cabeça? Exatamente. Exatamente. Exatamente, hein. E ele tá deitado lá ainda de novo. É, ó, queima, Jeová. Morreu. É por isso que eu odeio a batonete, velho. Sempre acontece isso. Ai. Boa noite. Boa noite, Bruno. Valeu pelo sub aí, meu querido. Valeu, cara. Como é que tu tá? E as lives, mano? Nossa. Vai dar continuidade ou nem? Tá, tem feito ou não? Não cheguei a ver mais não, hein? Cara deitado. Ah, droga. É, matei dois deitados ali. Obrigado mais uma vez aí.
20 meses, caraca, hein, mano. Ah. Opa, distância e headshot, ó, que top. Person. Nossa, matei três aí. Caralho, meu, muito certo. Tamo junto. Tá com atraso minha live, será? Nossa! Ah, que mentira. Veio pegar o Vini no bar, bora. Ah. Nossa, o cara meteu um pre-fire ali monstruoso agora. Ah, vida do mal. Bosta. Ai. Mano, esse maluco tá deitado lá, esses do Pibog, safado, baiano. Sai daí, mano. Toda hora tá deitado no mesmo lugar lá, velho. Ah, já perdi o meu poder. Crime é coisa de carioca. Nossa! Ah. Com a zona de patrulha. Tá, porra. Tá, porra, digo eu, meu querido. Ô, joga teu grito aí, pô. Nossa, velho. Ah, ele tá com mira térmica. Ah, mano. Pô, toda hora eu mato três de morro, três de morro. Cara, é só mirar no cara lá do... Lá no corredor, lá no final, ele fica deitado lá. Fui lá de novo já. O negócio é conseguir mirar. Dá nem tempo. Dá, ó. Tá sacado. Ah, tem um cara atrás do piano. Uau. Aí, ó. Meu Deus do céu! Eu nasci na base dele até entender que eu tava na base dos caras. Os caras tinham me matado já. Ah. Ah, não, porra, controle do caralho, velho. Puxou o assist de novo? Não, onde que ele caiu lá no chão, agora o botão de coisa tá enroscando esse cacete. Também tô spamando o botão de pular igual louco. Tá parecendo os caras jogando agora. Cuidado, dois tiros e já pula. Esse mapa é dentro do perigo. Putz, agora que eu coloco. Ó, quem tem missão de bazuca, tá na hora. Ah. Tem um cara lá, ó. Do outro lado? Tá com queimar ele, ó. Safado. Ele tá com aquela proteção lá. Só jogar termito ali. Nossa, cacei um headshot no meio do outro lado. Acertei um headshot atirando na fumaça. Hack. Pitadaço. Ligou, né? Depois é banido, sabe nem por quê.
Ah, mano. Ô, Bob Marley, véi. Safado. É o nick do cara ali, ó. Tá deitado lá ainda, velho. Tá aí do bagulho lá no meio. O cara colocou uma proteção. Vou pegar ele aqui agora, safado. Peguei. Ah, não é aqui, é o resposta do outro lado. Peguei foguinho nele. Puta. Da puta. O que tá acontecendo, velho? Oxi! Um cachorro aí no meio. Ai! Tá acabando, peguem a zona! Bomba pra natural, seu comando! Não pode. No meio. Nossa, mano, no corredor. Ah, o cara deitado ali, velho. Porra, mano. Peraí que eu vou levantar ele. Será que é DLC pra poder jogar em pé? Toma, levanta aí, seu filho da puta. Matei três cachorros e morri pra outro. Eu joguei aquela bomba bem no cara que tava no canto. Boa. Caralho, joguei legalzinho nessa, hein? Comecei mó bem, que me fudi aí. Aí, ó. Fala dele. Jubira, o brabo. Bagulho bugado, velho. 8 meses que lançou o jogo, tá bugado esse bagulho ainda. Não, eles não vão arrumar nunca isso aí. Se você tinha esperança, nem... Bora votar no Jubis. Tá, porra! Oh. Melhor pontuação do Twitter. Hã? Ah, espero que não, velho. Pelo amor de Deus. Nível 99, PH. 99. Não importa, eu terminei primeiro que você. Eita, 1038, hein? Eu que tô puxando o servidor, viu, Raivin? Só os Atalaia. Atalaia aí, ó, com certeza. 1038 lá, ó, os headshots. Vai fechar 2000 hoje, cara. Vai fechar hoje os 2000. Você mora na onde, ô PH? Tem que ser na sua casa. Estado. Estado sólido. Hã? Ceará. Ah, achei que era na Bahia. Estado sólido. Agora é estado líquido, né? Que choveu tudo lá. E aí, PH? Deu ruim aí nos negócios ou tá de boa? O microfone é bom, viu? Que entrou água nele igual uma cachoeira. Ah, porra. Eu só saquei aqui. Ô, PH, o microfone não tinha mais o que estragar não, PH. Acho que ele ficou até melhor agora. Também tô achando. Eu tava jogando, eu olhei pra cima e caí na água da lâmpada. O PH, agora que tu falou, velho, eu tô achando esse microfone mais limpo, velho. Eu acho que a água deve ter lavado, velho. Ai, caralho. Bagulho limpou tudo. Você devia ter ensaboado, velho. Pacho, é uma bênção,
pé pra que essas casinhas não aguentem essa chuva aqui da em São Paulo. Assim. Aí quando chove do jeito aí, aqui é doido. Se a casa do PH. Aqui é foda, hein? Deixa eu ver se aqui em Guaí São Paulo ele ia chegar em casa e a casa dele tava sendo arrastada pela correnteza. Pô, tá sério. A sorte que é alto. Aqui no tempo que teve enchente, metade da cidade ficou uma lagoa. Foda, mano. Cidade pequena, né? Aqui era rio antigamente, não teve cozinha. Mapa de corno. Né? É que os caras estão cansados, Cobb. Oi? 66 ainda de boa, porque... Não é tanta bagunça, né? Não tá tão bagunçado, velho. Agora que tá mais que isso, aí vocês já nascem correndo, mano. É verdade, não, aí você tem razão. Mas tem outra coisa, né? Você nascer, Vocês farmaram mais do que eu. Então não tô tão enjoado desse mapa. A galera que upa skin, não sei o que. Deve tá. Nem esse mapa eu upo mais skin que. Já deu uma enjoada também. Eu só quero upar arma muito rápido, daí eu jogo aqui. Ai. Nossa! Nossa, eu parei de tirar no cara, o cara morreu depois. Como é que foi pra tu aqui, ó? Ah, mas também, 130 de ping, igual que eu tô vendo. Mas você veio do lado da não, Deep foi, Web. Eu acho que foi. PH, joga água no servidor aí pra ver se melhora. Acho que eu tava com barulho de 12. Ah, já choveu, aí eu vou abrir o servidor. Sai daí, meu pitog, seu safado. Mas não perdeu nada não, né, PH? Não, graças a Deus não. Ah, que bom, velho. Fiquei com medo. Meu colchão virou um colchão d'água. Amanhã seca. Eu tô rindo, mas é com respeito, velho. É verdade, eu também. Rindo. Ele fica te chamando de emo. É verdade. Não, agora também não vou. Sei que se lasque. É, foi só um momento de deslize. Valeu aí, meu querido amigo Ares. Você tá com inveja. Eita, não chove água. Qualquer pega. Ele tá com inveja porque onde ele mora só chove glitter, não chove água. É verdade. Não, pera, o quê? Olha aí, ó. Eu entendi falando que não chove água, velho, te juro. Árvore. Ai. Ele tá drogado. Desapega dessas velas. Ah, mano. Bruzeiro é foda, velho. Porraça. O Jumira falando isso que é o melhor. É? Romba. Você é um sem vergonha, bicho. Lá, cozinha. Sim.
só chegar no inimigo. Não, é só você ter um mouse e meio cérebro. Ó. Coquinha. Ó, vou botar no coquinha, hein. Fica falando da rabeta. Coquinha foi. Bora no coca. Todo mundo atrás do coca. Ixi. Todo mundo atrás do coca. Aí eu? Quem que foi deflagrado? Eu tô aqui, eu tô aqui. Jubira tá aqui. Cadê o Gabi? Eu tô aqui. Ih, alagou aí o batonete do menino. Conectando-se ao servidor online. Espera eu aí que começou a chover e caiu. Entendi. Menino, pega uns plásticos aí, velho. Deu tempo de separar, hein. Tu caiu da play? Caí. Quem que é o líder? Quem que é o líder? Era eu. Não. Ah, é, cancela aí que a Atalaia Santo Antônio vai vir ainda. Começou a pingar, eu juro a você, o bicho caiu. É de açúcar. Oxe, 1064, quanto tava? 1034, né? Sim. Essa foi fraca, hein? Pouco é a tala. Ô, PH. Oi, mulher. Tu percebeu se tava upando mais devagar o passe ou é só impressão minha, velho? Gabi. É porque eu joguei igual um desgraçado, eu nem percebi, eu só fui. Mas pra mim foi, eu acho que foi rápido. É porque também a maioria do dia tava dobro de XP, né? É. Vai demorar pra cair, na hora que eu tô jogando, eu upei 3 level. É. Na hora que eu tô matando pra caralho, velho. Sim. Não, eu tô achando muito devagar, cara. Apagou. É, caiu. Beleza, caiu, um chegou, outro saiu. Pera aí. É. Você não se mistura com a gente, tá, Léo, cara? É que tava o xadrez tava bugado ali. Xadrez. Eu instalo isso. Eu instalo. Meu, deixa pausar desde o início do jogo. Play já, pode ir? Pode dar play aí. Você tá ligado nisso aí, Jubilo? Tava. O PH logou, né? Aí ele demora meia hora pra logar. Aí eu peguei. Aí, pode. Aí eu peguei e convidei ele. Ele falou, não, porra, pera aí que tá instalando o xadrez. Aí eu peguei e falei, não, PH, não instala isso aí não. Isso aí que trava o jogo. Você jogar sem é melhor. Aí ele pegou e falou, yeah. Eu falei, porra. Eu tinha voltado com as anos. Aí quando ele conectou... Quando ele entrou na partida... Oxi! Tá tudo transparente aqui, tá tudo invisível. Aí eu falei, também... Eu tenho um clipe ainda que eu matei o cara... Aí eu peguei e falei assim, também? Também você não instala o xadrez? Nossa, que arrombado. Também, cara, você não instala o xadrez aí, dá nisso. Vocês acham ruim eu zoar o ar, mas essa rapariga já fez o ar da minha cara um bocado de tempo. Ele e o Gabi, no Cold War, ficavam jogando aquela bomba da desgraça lá pra atrasar meu PC. Ah, era bom demais, né? Pra ter pena da rapariga. Ai. Ô, Jubiro. Ai, cara, vou morrer, velho. A gente jogando o fim de semana grátis do Cold War. Aí alguém soltava aqueles ataque napalm, tá ligado? Que explode tudo. Aí o cara soltou, pegar eita porra, vai explodir meu PC, velho. Aí cara, eu peguei e falei assim, coisa péssima. Eu falei, galera, vamos, espera o napalm aí pra gente soltar tudo de uma vez.
Era ele e o Gabi, igual eu tô arrombado soltando essa porra. Ô, galera, quem pega, o napalm, segura, pra gente soltar tudo de uma vez. Ai, cara. Isso que é amigo, velho. É por isso que quando tu tava me zoando lá, quando eu tava banido, eu tava triste, mas eu falei, não, pega, você pode zoar, você pode continuar zoando, que eu mereço pra caralho. Agora o teu passa, tudo mudou. Ai, meu Deus, velho. Quando... Sofri. Agora teve um que foi engraçado, mano. Eu zerei o passe, eu e o Gabi. Aí eu pegava e falava assim pro Gabi, coloca o último boneco do... Pro Gabi com cabeça. Coloca o último boneco do passe. Porque quando o PH entrar, a gente fala que só vai jogar se tiver com o último boneco. Esse não é arrombado. Aí... Aí a gente ficava, aí, pega, cadê o passe? Agora pode jogar bomba. Ai. Pode jogar passe. Ai, cara. Ai, meu Deus, velho. Aí na outra season eu peguei e falei assim, pronto. Inclusive foi quando o Coquinha reparou nisso também. Início de season a gente ia jogar. Aí eu falei, bora pegar. Eu falei, ah não, tô ocupado, não sei, tô jogando Valorant, alguma coisa assim. Aí eu peguei e falei assim, ó, o PH todo passe faz isso. Ele diz que não vai comprar o passe. Aí chega na última semana, ele compra e fica 24 horas. Aí os caras acharam que eu tava zoando. Aí naquela season lá, quando chegou assim, faltando umas duas semanas, ele, vou zerar o passe. Aí quando eu entrei lá na última semana, velho, qualquer hora do dia você logava, tava lá o PH jogando Warzone, tentando zerar o passe. Mandei que eu joguei até 5 horas da manhã, velho, direto. Não, de que hora? Hã? De que horas? Acho que foi de umas 9 horas da manhã até 5 da manhã. Quase 24 horas, velho. Eu não vou falar, não, que teve uma vez que eu fiquei um sábado inteiro também. De manhã até de madrugada jogando o Vanguard. Caralho. Foi lá naquela... É, né? Quando tava, o jogo tava da hora ainda, no começo. Uhum. Os caras estragaram muito esse jogo, né, velho? Eu lembro, né? que ele era bem leve, muito leve. Hoje eu tava olhando os clipes em Verdansk, velho. Chega, deu saudade. Liga os olhos e enche de lágrima. Tá com porra desse caldo. Vai na frente aí, ô Miranha, seu safado. Ah, o cara fica travando. Tá tudo bem. Tá coronhado. Tá na nuca. Passou o pau na nuca dele. Aí meu objetivo agora é terminar o passe em duas semanas pra ficar um mês no anuário. Não, isso não vai acontecer mais, PH. Não vai? Não. Se você comprar o passe, eu já tenho terminado. Ah, porra. Aí é melhor, já. Level 1000 só pra pegar os filhos do escalão. Pra começar o passe lá na frente. Todo dia eu vou lhe mandar bom dia e mandar uma foto do nível que eu tô. Lá no Telegram, sai do. Ai, ai, ai. Ah, mano, tem hora que essa arma não mata, só tirando feijão. Tem um maluco com fogo aí agora também. Tá porra desse fogo nosso, o cara também busca lá na. Do outro lado do mapa. Se eu jogar uma termita nele, ele morre. Pera aí, ele tá ainda, o Fogonauta? Morreu. Ah, morreu. Eu tenho uma bomba aqui. Não sabia, né? Não, que ele morria com a termita. É que não, a termita gruda, né?
equipando... Ela tá com roupa antifogo. Mora com uma termita. Quando antes os caras nerfar cano duplo lá, você dava um tiro no coitado de perto e explodia ele. O cara acabava de puxar o fogonauta, você ia dar uma dosada nele e já era. A 12 era boa. Bons tempos nada. Tempo sombrio aquela porra. Porque quando eu fui jogar de graça só com 12. Ficando duplo. Ó, velho. Aí mó cota no jogo de 12, assim, pra valer, ainda ela é arma que eu matei mais gente, velho. 2000 e pouco mesmo. Eu lembro que eu joguei com tu e com o Gabi. Só passou errado. Aí vai no Warzone. Tá louco. É, no Warzone era foda, hein, mano. Era engraçado também quando você matava os caras. É, era só o chiado, né, mano? E a GG só. No começo foi da hora. Porque, tipo assim, quando os caras descobriram que a arma tá quebrada, porque kit o Vanguard tinha o padar mó rapidão, né? Aham. Beleza. Aí só ficava amassando, só ficava amassando os caras só. Aí os caras que estavam no Warzone. Aí depois eles conseguiram a arma, daí ficou. Aquela zona do caralho. Só escudo nas costas e 12 cano duplo, velho. Sim. E aí, GG, tudo bom, meu querido? Que era foda, velho. Não vou falar nada, eu tenho uns par de clipes daí só amassando os caras. Ah, você zoar os caras é bom. Jack 12 cano duplo. Eu tô bom, cara. Tô nice, tudo nice. Morre, velho. Aí sim. Tu pegou esse passe do PUBG, ou GG? Ou não? Pegou não? Ah, pode crer. Eu, se eu não tivesse pego, eu acho que eu não tava jogando não mais. Mas... Ah, vai jogar hoje, né? Pode crer. Mas agora tá bem de boa de zerar. Com o modo de bot lá. É foda casual. O dia que eu tô entediado, eu logo nele e faço lá. Se eu me estressar, eu vou jogar Barbie. Vanguard é... já foi melhor, tá ligado? Hoje, sei lá, essa semana eu até, se eu tivesse com o Money, teria comprado. É, não sei se eu recomendo não, viu? Honestamente. Ó, brabo. As armas dele é meio paia. É o pai do Mas, você gostou? Oi? Vai jogar PUBG hoje? Vou, mas nem tanto. Tá me dando hype do PUBG igual aqui também. É, então, cara, eu também Gabi, tô assim, velho. Ah, porra. Assim também? Tô, cara. Ó, tipo... As ARs, SMG, shotgun, sem massa. É. Não é um jogo ruim não, mas eu sei lá, eu acho que esse jogo não vale tanto que cobra não, saca? Sniper não curti. É, os caras cagaram as sniper nesse jogo.
em PH. Só... Oi? Faltou só 390. Vou pegar 1.500? É, 390 pra 1.500. Bora, tropinha. Mas aí tem sábado. Ah, skin, é, mas sábado. Que skin que é essa daí do último cara? De qual cara que é? Boa pergunta, eu não sei. Não dá pra ver, né? É, não sei também, velho. Mas eu acho que é do. Deixa eu ver aqui. É o maluco que tem a granada no braço? Eu acho que é do Wade, cara. Ah, pera aí. Como que é o nome do coisa? Penumbra. É do Wade. Ela tem lá no arsenal lá do Wade, ó. Você consegue ver ela completona. Ah, pode crer. É do Wade. É, Alice, o que é que quer dizer? Que... Palavras... Apenas. Se não fosse os travamentozinhos que eu tô tendo com o PUBG, eu estaria super... 100% hypado, né? Mas eu tô começando a achar que o problema é meu PC, hein, mano. Sei lá. Será? É, se bem que a galera tem falado também, né? E o Vanguard é a mesma coisa. Mas sei lá, tô achando meu PC meio estranho. Tá me dando hype igual aquelas temporadas que nós compravamos o pá. As primeiras lá de Weekend? É. É, né? Na sua frente, PH, seu safado. Nossa, cara, deixa eu ficar me matar, mano. PH é assim, viu? É minha vida, as coisas. Pô, o cara nem tava te vendo, você tava nas costas do cara, velho. Atrás das costas dele. Os caras tá ficando muito isso aí. Essa música no cu. Às vezes tá cravado em um 4x4. Que deixei. Ah, mano, tem um maluco. Tem um daí maluco baixa de... pra 90. É, então. E o meu. Tem um maluco de espada aí, hein? É, ele me matou. E o meu, como ele fica em 60, ô GG. Aí ele cai pra 30. Aí é foda. 30, 20. Dessa skin 9 do mapa, o cara tora o cara no meio. Obrigado aí, assiste. Não acreditei em você, velho. Arrombado. O cara foi passar a faca em mim ali e o bagulho cravou na cabeça do cara, velho. Caralho, o cara partiu meu boneco no meio. Cara de espada? Ó, o cara de espada vem correndo que nem um Usain Bolt, ó. Safado. Aí essa semana eu vou ver se eu formato meu PC. Se eu não formatar, que existe essa chance, eu vou pelo menos fazer aquele esquema do e-mail lá que eu tava. Pô, o cara tá cortando as balas com a espada, não é possível, mano. Eu tô tirando o cara vindo de frente pra mim e ele veio e me matou ainda, velho. É, então. É? Caralho, velho. Ah, beleza, filha da puta. Eu tô ruim, velho.
acredita que eu baixei a resolução do Vanguard de tarde? Eu não tô rodando em Full HD mais. Tô rodando uma resolução abaixo. E aí prendeu, não parou de cair. Ah, porra. Brincar deitado lá no corredor, hein? Cuidado. Tá queimando ele, já não termita lá. Morreu. É, otário. Caralho, eu tava em segundo até agora, velho. O PH fez 3 kills a mais, aí ele passou e os outros não passaram também. Ah, porra, caralho, esse maluco corre rápido. Né? Você viu? Ah, porra. Eu vou de Jubis. Oh, eu peguei um level e uma sniper. Tá, porra. Deu uma congeladinha aqui. E também. É, 5 vitórias com o Mateu. O que foi? Brabo, com o Snoop Dogg, né? Dog meu, eu coloquei pra descansar um pouco, velho. Né? Pode gastar muito, não. É, eu tô revezando também. Eu tô upando esse Mateus aqui, não tem ele. Agora que eu fui ver que ele tá no level 8. Ah, pode crer. Isso também, é porque eu tava usando ele, porque ele upa mais rápido da outra arma que eu tava jogando. Upando. É a arma favorita dele. Oxi. E foi esse, mano. Foi tipo explosão, hein? É, tipo, uma explosão. Oxi. Onde foi isso? Alguém explodiu o PC aí? É, fez aí agora, tipo. Foi no jogo, né? Legal o bagulho. Ah. Não, pra mim não foi, não. Não fez, não. Não tem como voltar agora. Perdendo o objetivo, Baker. Ah, tem dozeiro aqui, mano. Porraça. Só as dosadas comendo soco. Ah, droga, errei. Vou dar esse avião aí, cadê? Ah, então você bagulho que é errado. Ah, mano. Nossa, vai ter que puxar a mim. Não vou puxar, não. Eu resisto. Não sou mais esse cara, não. Sou um novo Jubir agora. Ah, bosta. Cheio de glitter, né? Sai daí, PH. Deixa eu sair. Ah, mano, esse... Eu joguei uma termita nele pra ver se ele sai. Perdi. Tem. Matei. Ó, King Kong aí. O inimigo mandou um combatente.
Morremos. Ó, oh, quem tá com gordô. Ah, véi. Porra, que você bombardeia o safado. Meu Deus, o cara é deitado, cara, atrás do Jeep. Véi, tá deitado lá mesmo esse safado. Atrás do Jeep. Ele tá fazendo aquela missão de matar deitado. Não é possível. Olha o coquinho de doido. Safado. Ô louco. Porra. Agora o PH que tá deitado aí do. É, não, é só bot, né, velho? Deitado aí do Jeep, caralho. É minha missão, cara. Ai, velho, toda vez eu mato 3 e morro. Meu problema é 3, meu 3. Olha lá, ó. Porra, toda hora. É, mas pode for matar 4, tem que passar pelo 3. Não, se você matar os dois juntos igual a gente morreu aquela play lá. É. Ah, porra, mano, puxou um Charizard aí. Vai, dog. Não! Ai. Tomar no cu, cara. Os caras jogou um ataque no meu cachorro, velho. Mó trampa pra pegar o cachorro, véio. Olha o cara deitar. Nossa, e foi o cara que me matou. Beleza. Dominando bem. Também agora matei 4 e morri. Já é um começo, né? É. Começo do fim. Aí, ó. Aí, ó. O Roquinha sempre. Melhor que eu pensei nisso antes, né? É tão simples. Solução. The best solutions. É o fogo no cu dos caras. Tá com o rabo pegando fogo, hein?
Ih, fiquei me torrando aqui. Quero ver. Eita porra. Esse mapa tá baguncinho, mas até que tá gostoso essa play. Ah, porra. Tá. Ele tá uma merda com essa arma de rajada. Que arma de rajada? Qual? Oh, aquela Intra? Que tá usando? A SMG nova. Oxi! Aí tá fazendo a missão dele. Tá fazendo a missão? Tá uma tristeza. Já peguei diamante na SMG, nem vou mexer com isso aí não. Supera isso, né? Só eu que sou retardado, cara. Não, tipo, se eu já peguei na classe, eu não vou fazer mais não, véi. É igual a... Ah não, na outra que saiu lá, nova lá, eu também não peguei não. Só peguei nas que tinha padrão mesmo, foda-se. É hora que sair uma arma nova, eu adoro ela. Pra poder jogar no Warzone. Queria ser desse jeito aí, cara. É que o Gabi é empresário, né? Aí ele paga um funcionário dele pra fazer isso. Pago? Oxê, manda currículo. Vou votar em mim, dá licença. 18 tiros na cabeça, caraca, é um recorde, bicho. Caralho, terminou quase, só vai tudo terminar. Terminei, pô. Não, então vou no Jubileu. Pô, matei 90, bicho. Oh, aí, ó. Peraí que já volto. Olha lá, ele já vai, foi pegar lá o carimbo pra carimbar sua carteira de trabalho. Já foi passar pro contador já. Ele falou que o RH vai ligar pra você pra te contratar. Tomou, morreu. Pode ficar tranquilo. Tomou, morreu. Eu acho. Ai, também. Ai, mano, esse cara é foda. O Gabi ficou calado com medo. Não, ele falou que foi pegar um bagulho ali, ó. Ah, tá. /90/40. Ó, brabo apenas. É, tem um machadinho mesmo. Bazuca é massa. Para correr. Com arma banca. Já pensou se eles colocassem uma missão de matar de bazuca? Que desgraça que não ia ser os lobbies, velho. Nossa. Quem tivesse PC ruim tava fudido. Só que... quando saiu com essa granada de fogo aí... Ia colocar no passe lá, no, acho que no passe anterior, né? É. Maluco, que dia. Só tinha essa granada no tudo quanto é lugar do mapa. Agora já tem, já. Imagina quando saiu o bagulho. Sim. Ia só. Mano, era foda, hein, velho? Fumaça igual o mato, fogo. Já nascia pegando fogo, velho. Era triste mesmo. Foi o tempo que eu desisti de jogar esse game, velho. Esse tempo aí meu também. Esse game aqui, velho, só vai ficar bom mesmo só ano que vem, velho. Pô, eu tava vendo aí esses dias, ele pegou um rei tão grande, que os caras dizem que até o Cold War não pegou desse. Pior que o Cold War eu ainda acho da hora. A única coisa que eu acho só zoada no Cold War, assim, zoada mesmo, é o bagulho do Kill Streak, que não é Kill Streak, né? Ó. Os mapas é bom. Porque os mapas é os meninos que podem dar. Hã? Para com aquilo. Pegou.
Não tô ouvindo a foto. Ah, fraga. Eu tenho os caras tudo. Ah, mas tipo, se não for em volta do Cold War, se você não matar ninguém, você consegue pegar. Aí chega numa, na metade do mapa, já tá os caras spamando granadeira. Spamando napalm. O esquema tem que ser score streak, tipo, você fazer o objetivo e você ganha ponto. Matar a gente, você ganha ponto. Não é igual aqui, você só consegue o bagulho e você matar a casa. Aí os caras que é bom, os caras que matam todo mundo, sapeca nós. E os caras que é mediano não consegue. E os caras que é ruim então, só serve de bom dia! Só serve de kill. Fala, Fede, seu cachorro. É. E aí, Fede, tudo bom? Dog. Mr. Dog. Ah, mano, olha onde eu nasci, velho. Eu tô bom, cara. Nasci no foco da dengue, mano. Por que você não morre? E aí, vai participar do evento amanhã do Fortnite ou Fed? Sei não, cara. Não sabe não. No vídeo você não sabe. Você que é o não, cara, pior que eu não sei. É que nesse. Você só não quer que jogar com os caras aí só. Não, a live vai ser 9 horas. É. Mas o evento eu não sei que hora que. Vai ser não. Eu espero que já tenha começado, né? Já tenha a playlist lá. É mesmo, cara? E se for antes? Tá fora? Não, pô. O cara nas suas costas aí, Miliante. Vou guardar a vaga pra tu. Ah, cachorro filho da. Ah, mano. Ó, é pelo que eu li, amanhã, as missões vai até as 14 horas de amanhã. Vai jogar só 3 então, que sai fora, você tem que vir, porra, você é importante no squad. Mata esse cara no meio aí, ó, esse Zé Corubu aí. Tá fazendo missão, bazuca, sei lá. Eu vou mandar uma bombinha lá. É, Tilau, tem 3 caras lá agora. Tá tocando termita aí, tá queimando, mas tá. Tá aqui Molotov lá. Matei 2. Boa. Tem mais agora, pode atacar de novo lá, ó. Vai matar um monte. Não, eu também tô com bazuca, tô neném, velho. Calma aí, ó. Nada a ver, velho. Se dá uma bazucada na boca do cara. E no. Lá, o cara não morre. O cara dá 2 tiros. Você morre. Aí amanhã a live vai. Eu vou abrir a live amanhã às 17 horas. 7 horas da noite. Com o Vanguard. E 9 horas a gente vai pro. Eu vou pro Fortes. Que hora, vamos? É, 7 horas da noite. Eu possivelmente vou jogar mais cedo, saca? Pra ir fazendo uns headshots. Mas em live assim vai ser só 7 horas da noite. Que ainda tem tempo de eu jantar e tal. O Snoop Dogg partido no meio, gemendo de morte, é foda, hein? Que dói. E aí, Fed, vai comprar o Miranha no, na pré-venda? Como é que vai jogar se tem
8 caras no mesmo time, remontando do lado. Esses caras completam hoje a missão deles. É. Ó, não dá tempo, velho. Aí fica um safado de um lado parado e outro safado com aquela proteção de corno lá. Protege corno no bagulho lá e fica atirando atrás só um pouquinho. Ah, é? Zona de conflito encontrada. O inimigo tem um avião de fogo espião. Encanto! Zona de conflito ativa. Controlamos a zona de conflito. Que estranho você não estar animado com os jogos da Epic, não sei. Zona de conflito em ataque. Gado demais. Contato na zona de conflito. Você mandou um zumbi. Caralho, o cara tem aquela skin lá que se mexe. Atômica. Aí você imagina o nível do cara, né? E é naquela Rambo. Não, ele tem que ter em todas, né? É, ele tem que ter em todas, né? Aí é. Pra tá até no escudo dele, esse safado aí. Deixa eu dar então. Mas tem que fazendo ter, pô. O escudo é do dói. Ou não tinha o que fazer. Gabi fez, né, Gabi? Eu já fiz, já. Mas eu vi um vídeo do cara tentando pegar, muito engraçado. Ah, mano, na moral, todo mundo equipa uma bazuca e fica tirando no meio aí, velho. Bora. Zé Curubu aí, ó. Olha lá, ó. Toma aí, safado. Beleza. Quem que morreu? O que que tá dizendo o Pidog? O que tá dizendo o Pidog? Bora. Deu uma bazuca na nuca. Sério? É. E na hora que você morreu, velho. A bala não foi. Tem como, velho. Esse maluco aí, ó, ele matou 80 só parado lá no mesmo lugar, velho. Como que vocês deixam um cara desse? Como? Aí eu já não sei, né, meu guerreiro? Olha o nome desses caras, mano. Olha o nick desses caras. O cara tá puto, tá, velho? É o Jumbi da Restart. Tomar no cu. Hoje eu vou, campera. Nos vemos na justiça, falou? A justiça é justa, meu guerreiro, igual a sua calça colorida. Fazer o juiz me fazer pagar um CD original pra tu, é? Não faz nem sentido tu falar que quem usa Restart é Emo, velho. Restart é totalmente ao contrário de Emo. É você é mistura, você é... Ema. É Ema. Ema, Ema, Ema. O Jumbi e seus esquemas. Na minha cabeça eu vejo tu com a camisa do final e uma calça azul do leg. Não tem da Drop Dead. E a faixinha do tem da Drop Dead vermelha. 100% Ema. Ema. Família Restart é a faixa que ele usa. Nossa, eu ficava puto com meu irmão, velho. Nossa, na moral. Ele usava essas faixinhas? Não, faixinha não, mas ele usava calça colorida e tênis do Restart. Ele deve sair não, aqui sempre colorido também. Irmão. Mas o que, que ele fazia? Ele pegava o teu e usava? Sem sua permissão? Nem sem tem permissão. Como. Não, primeiro que se pegasse, já dava um jab de direita, né? Aí não pegava não. Eu pegava só os All-Star dele pra usar só. O pé dele parece um avalanche.
o maluco aqui. Queima ele. Queima o... Queima o... Tá com uma termina de fogo na aí. Cadê ele? Ele tá aqui no lado. Morreu já. Dá pra ver porque tava bugado. Pô, na moral, deixa acabar esse mapa aí, pelo amor de Deus. Boa. Sugiro que me mame, olha o nick do cara. Olha lá, ó, o gameplay. Sugiro que me mame. No como que é, cara criativo. É, esse cara é foda, mano. Só porque o Gabi é fofo. O Gabi é fofo. Foi 10 tiros na cabeça, Giuseppe. Então eu tô ajudando. Se o Gabi deu 10 tiros na cabeça e foi o que mais deu tiro na cabeça, foi triste essa, hein? Foi. Eu vou de Polina pra ver. Em homenagem ao Ferdi que tá aí. Ai, Polina! Ai, que fofa! É tudo José Picadura. Esse cara é foda. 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 Aí, Fed, todo mundo que comprou o passe ganhou essa skin da Polina. Polina Vesga. A Polina Vesga, é. Vesguinho. Caralho, mano. Ela é mó engraçada, aquela vira pro lado que buga o zóio dela. Sim. Parece que a cara vira e o olho fica parado. Eu não tô entendendo o milagre que eles estão fazendo de fazer evento com esses negócios assim, velho. Skin, negócio no vale XP aqui. No ano 1 era só tristeza, só e desilusão. Mas também esse jogo aqui é só tristeza e desilusão também, né? É, eu acho que eles estão tentando compensar, né? É. Cadê? Será que o Xisco vai abrir live agora mesmo? Eu duvido que vai abrir live ainda. Eu não acredito, não. Receba, caralho! Receba, caralho! Uepa! Cara, eu comprei um bagulho na
Amazon tá marcando que entrega hoje e não entregou, velho. Vou ter que amanhã no serviço só pra receber essa porra. Você comprou o quê? Comprei um bagulho batom. Na Amazon. Falou batom. Comprei um bagulho pra minha cachorra na Amazon, aí tá mostrando que entregar hoje. Mas os caras não foi, velho. Agora tá marcando pra entregar amanhã. Nossa. Pode crer. Aí é zoado, hein? Consegui zerar Elden Ring. E aí, o que, que achou do game? Tu jogou quantas horas, o Fed? Caralho, o Fed é cracudo. Joga do tamanho do cão. Por favor, não caia esses caras de novo. Não caiu. 160 horas, caralho. Ah, não trava não, velho. Olha o chato aí. 160 horas, Lewis. É isso? MP40 pra 2x. O PH, molha teu mic aí, velho. Que eu não tô entendendo nada que tava dizendo. Que é? Molha o microfone aí que eu não tô entendendo mais o que tu tá dizendo. Acho que secou. Mergulhei na água aí. O Jubira olhar o chat. Ah, o Jubira olhar o chat. E chat? O jogo. Ah, não dá pra me ver porque. É que não tem como apertar pra entrar. Foi homenagem pra mim? Ai, então ele é? É. Tá querendo, hein? Especial. Tá querendo, hein? Tá sentada com o Rio. Não, o PH fala de mim só postando aquelas fotinhas, o cabelinho pulado de pranchinha, velho. É lindo, né? Nem eu, tá nem eu usava agora. Aquele cabelo lá, velho. Tá calvo de saber. Tô careca agora. Calvin Hill. Calvin e os esquilos, o Jubira também, viu? Então compartilha a bosta que eu vou te dizer. Não sou a morte. Apenas um esquilo dela. Começa. Escondido da minha mira. Avião de reconhecimento fazendo varredura. Nossa, esse filho com o Bilal aí do. Parece da louco, hein? O inimigo tá com a zona de patrulha. Ô, Fed, já mandou a foto da pomba pro Gabi? O Gabi disse que gosta. É, gente, mandem foto da pomba pro Gabi. Manda. Manda. Pomba. Ai. Ué, por que eu fiquei com concussionado? Peraí, por que eu fiquei lento se o... Eita porra! É concussionado o nome. É isso aí mesmo. Pula já lá? É, na sniper, alguém faz sniper. Aquela Gorenko, não sei o que, lá tem concussão na bala. Puta que pariu. Ah, será que é por isso que minha tela pisca às vezes então? É. Tipo, aí fica lento? Ah, uh-huh. Pode. E tem a explosiva também, a explosiva eu não desbloqueei. Ah, porra. Ah, pode crer, mano. Eu achei que era alguma coisa do jogo, tipo bug, sei lá. Bug? Tá doido. Bug no COD? Vanguard? Tem não, pô. Hoje eu joguei uma playzinha de modo zumbi. Fernando Color disse, para dançar isso aqui é pomba, para balançar isso aqui é pomba, para mexer isso aqui é pomba, e a mulherada se joga assim.
Eu joguei o modo zumbi pra ver se contava os headshots. Porque do jeito que a... Eu fiz isso. Do jeito que os caras é. Eu joguei MW pra ver. O cara tinha... Hoje eu joguei um pouco também. O Fed mandou pra tu aqui, Gabi. Para dançar isso aqui é pomba. O quê? Para balançar isso aqui é pomba. Para mexer isso aqui é pomba. E o gabinete se jogar assim. Olha aí. Que lindinho. Ai, carai. Só que você pediu a falta da pomba, Gabi. Manda a foto da rolinha. Não, Gabi. O Gabi disse que velho gosta de foto de pomba. E aí, como ele é velho. Falou, velho, né? Só os pombeiros. É, falou juventude. Mas o Gabi disse que gosta, eu disse que eu acho suado. Falei. Aí eu vou mandar a foto da pomba. Não sou a morte. Vamos ver o mensageiro dela. Eu não sou a sorte. Ó. Morre, Snoop Dogg, seu safado. Ah. Não sou a morte, apenas os mensageiros dela. Apenas a mensageira dela. Acabou de falar aqui, você escutou? Minha mira vê tudo. O que fala isso? Valeu, valeu, Fete, seu cachorro. Mano, deixa eu matar o cara, velho. Seu humilhante. Safado. Mano, olha esse. A zona de patrulha é nossa. Vem se atrás de viado. Cachorro é nosso? Não, né? Tem um que é. Não sei isso. Ah, mano, sai daí, ô filho de uma. Profissional do amor. Pô, o cara tá travado lá de cair, lá no canto lá, mano. Aí, agora vem um Snoop Dogg correndo com a faca na mão aqui. Aí, corre aí, Snoop Dogg, seu safado, corre. Essa granada de fogo também, ninguém mais usa. Eu uso termita. Ninguém mais morre também. Ah, nem na termita, não acerta ninguém. Se você pegar em cheio a termita. O cara tá aí usando o perk de coisa. Eu tive sorte, eu usar sorte. Nossa!
Não sou a morte. Não tem esse geração. Ai, caralho. Só me mostra onde tem o alvo. Menção honrosa, desumilde. Ó. Oh. Honrado. Yeah, yeah. Ó, 1242, ó. Tá quase. Brabo. Pam, pam, pam. Oxe, isso tá online mesmo, você acredita? Eu nem acredito. Pior que ele tá ao vivo mesmo, ao vivo pra todo o Brasil. E faz live em inglês, ó. Acabou. Dá um bagulho no chat aqui. Alô. Alô. Então eu vou lá, vou mandar uma rádio pra ele. Manda em inglês. Manda em inglês pra ele. É, manda em inglês, verdade. Ai. Dominação, capturem o objetivo. Agora é a sua hora de brilhar. Capturando o Charlie. A morte, apenas a mensageira dela. Dominando Baker. Ai. Ei, voltar no carro. Quero matar um. Matei. E aí, Gilvira. E aí, gabinete. Valeu, jovens. Vocês eu vou estão, encerrar a live. Vocês estão me ouvindo? Vou ver se eu arrumo esse OBS aqui. Vou mandar uma radizinha lá pro Xisco. Primeira live do menino, hein? Humilde. Vamos dar uma moral pra ele. Valeu!